A máquina que o Vitão pegou. Não, Mano, Ó, nós tava aqui, ó. Eu vi ele, aí chamei os meninos. Chamei os meninos e falei assim, ó, vem. Aí nós passou isca, colocou isca de profundidade. E não ia, cara. E aí o Vitor persistente. Eu desisti. Passou nas costas dele, Vitor, umas 2, 3 vezes. Passei. Irritou ele. O troféu é do Vitor, ó. Que lindo, hein, Vitão? Vou pegar. Que Tira uma foto, lindo tira uma foto, azul, tira uma cara. foto aí, Vitor. Tirar Que lindo azul, hein? Cara do céu, que bitelo. Posso tirar uma foto com a mãe? Ô, vamos pra lá, bicho. Lá vai dar mais